siento para nós nos desfrutarmos de um sonho? Será que é o suficiente para conseguir um sonho? Depende. O sonho pode ser complexo, pode ser simples de realizar. Mas 70 segundos às vezes é o suficiente para desfrutarmos do sonho que nós concebemos. E é isso que hoje vamos falar aqui, sonhos. De certeza que todos vocês têm sonhos. Quem é que aqui sonha em ganhar o Euromilhão? Um milhão para cima. Algumas pessoas se sentem. E ser feliz, que é uma coisa que normalmente eles dizem, ah, eu gostava de ser feliz, sonho ser feliz. Como é que sonho ser feliz? Já agora, para mim, felicidade é um caminho, nem sequer é um destino, um caminho. E quem é que sonha que o Estado devolva os subsídios em 2012? Agora, como é que vou chegar? Vai depender
caminho, não vendo mais ninguém, claro que também vendo a parte do canto. E na realidade, se eu não tivesse sucesso na primeira, abrindo para aqueles, tivesse pode ter uma segunda alternativa para o que eles dizem. Mas, isto não é para mim, eu vou correr risco de vida. Portanto, o que eu queria era experimentar todas estas sensações e poder voar, porque isso é como que voar, vamos ter aquilo que era a sensação mais próxima, voar, sem ter nenhum avião agarrado e usar o meu corpo, as minhas mãos, para passar as minhas e conseguir fazer todas as malabarismos que eu quiser fazer no mundo. Tirei um curso de paraquedismo, parte teórica, parte prática, e fiz o meu último salto, o meu oitavo salto, em que o piloto fomos a 15 mil metros de quilómetros de altitude, para conseguir experimentar um pequeno nível de 70 segundos. E no mesmo avião que eu, estava um senhor que estava em pânico, que não conseguiu fazer esse salto. Mas no fim, quando cheguei abaixo, olhei para cima e pensei em tudo o que eu fiz durante o tempo de sair do avião. E pensei que às vezes dizem que o céu é o limite. Eu não vos digo que o céu é o limite, o céu é o ponto de partida. É o ponto de partida para os vossos sonhos. Peguem dentro daqueles os vossos sonhos. Tentem olhar para eles e pensar pelo menos, será que eu consigo realizar este sonho? Será que em última hipótese eu consigo concretizá-lo? Então, se sim, devem a cada um de vocês o direito de tentar realizar os vossos sonhos, nem que seja para aprender, para crescer e para definir novos sonhos no final, porque certeza absoluta que se vão ter.